Olá, meu amigo telespectador, estamos aqui com mais um programa Missão Saúde na TV, sempre trazendo as melhores informações para você que está em casa, né? A gente sempre discute, a gente fala bastante sobre que tipo de programa a gente quer trazer para o nosso telespectador e por isso que a gente sempre pensa em algo de qualidade, trazer profissionais que realmente tenham algo a oferecer para vocês. E hoje nós estamos aqui para falar de um assunto que eu considero um assunto muito importante. Porque quando a gente pensa em criança, pensa nessa parte infantil, a gente sempre lembra assim, dos nossos filhos, né? Então isso acaba mexendo um pouquinho com a gente. E hoje o tema é o que você precisa saber sobre o desenvolvimento e linguagem infantil, da fala das crianças, né? E para falar disso, nós estamos aqui hoje com a fonoaudióloga, a Aletheia Santos, é ela que vai falar um pouquinho para a gente sobre isso hoje. E eu já queria, Aletheia, que você se apresentasse para o nosso telespectador, porque eles gostam muito de saber da vida dos nossos convidados, né? Então, fala pra gente de onde você é, há quanto tempo você está em Marabá, onde você se formou, né? Então, pode ficar bem à vontade. Olá, telespectadores. Eu sou a Aletheia, eu sou fonoaudióloga. Eu já tenho mais de 20 anos de formada, né? Sou da primeira turma de fonoaudiologia da UNAMA, lá de Belém. Eu me formei lá em Belém, sempre trabalhei na área do desenvolvimento infantil. E vim para Marabá, já tem 11 anos que eu moro aqui em Marabá, e sempre estou trabalhando na área do desenvolvimento infantil, né? Da linguagem e do comportamento das crianças. E eu sei que assim, né, Aletheia, muitas coisas vão mudando ao longo do tempo, né? Conforme vocês vão visualizando uma mudança no comportamento das crianças, algumas patologias que acabam sendo inseridas, sendo estudadas, então muita coisa vai mudando, não é isso? É verdade. Quando a gente fala de desenvolvimento infantil, nós temos um marco, né? Que esse marco ele é seguido. Mas nós temos outras coisas que interferem, né, nesse desenvolvimento da criança, tanto para melhor quanto para pior. Então, assim, a criança, ela, desde que ela está na barriga da mãe, ela já consegue ouvir, né, muita coisa. Ela já consegue ouvir os batimentos cardíacos, ela já consegue meio que ouvir a vozinha da mãe, ela já consegue sentir todo aquele carinho que ela está sendo gerada. Uhum. E, a partir daí, ela nasce, né? E, quando ela nasce, ela já começa a ouvir, ela já começa a enxergar muita coisa. Então, e ela sente o cheiro também, né? Então, aquele cheiro familiar que é o da mãe, aquela voz familiar que é da mãe. E aí ela começa... A gente começa a falar sobre desenvolvimento de linguagem através do choro. Uhum. Porque o choro é a primeira expressão de linguagem da criança. Ela começa a chorar para dizer o quê? Né? Que ela está com fome, que ela está com sono, que a fralda está suja. E ela se comunica através do choro. Então, assim, as mães costumam falar que reconhecem, né, cada choro da criança. Então, a mãe sabe quando o choro é de dengo, quando o choro é de fome, né? A mãe, ela costuma relatar isso. E é verdade. Então, cada choro, ele significa uma coisa, e isso aí está dentro da linguagem. E aí, assim, quando ela está chorando, a mãe vai lá e supre a necessidade dela. E ela entende aquilo como uma coisa boa, né? Toda vez que ela faz aquele barulho, vamos dizer assim, do choro, vem alguém e supre a necessidade dela. E isso vai gradativamente aumentando. E aí, por volta de 4, 5, 6 meses de idade, a criança ela começa a balbuciar. Por que que ela começa a balbuciar nessa faixa etária de 5, 6 meses? Porque entra a alimentação, né? As que estão na amamentação só mamando, têm a inserção da alimentação. Então, assim, aí ela vai comendo,
vai mexendo a boca, né? E aquilo ali vai estimulando outros órgãos da face, que é a boca, que é os lábios, a língua, e aquilo vai tomando um outro movimento. E aí, nesse movimento, vai surgindo o movimento de mamã, de papá, de babá. E aí, quando o movimento, né, é de mamã, por exemplo, aí a mãe fica toda feliz, né, e aparece. Ó, ela já está chamando mamãe. Verdade. E, na realidade, ainda não é, né? Ainda não. Mas, toda vez que ela faz esse barulho, mamã, quem é que aparece? Né? É a pessoa que vai suprir a necessidade dela, a mãe, ou a avó, ou alguém que vai suprir a necessidade dela. Então, aquilo vai gerando na consciência dela que toda vez que ela faz mamã, chega aquela pessoa. Então, ela é reforçada positivamente, né? Então, esse mamã vai aumentando e ela vai entendendo que, para chamar aquela pessoa, ela vai fazendo mamã. E quando a mãe vê, a mãe fica tão feliz e diz assim: nossa, você está chamando mamãe. E aí é aquela felicidade, né? E a criança é reforçada positivamente. Uhum. Então, ela vai continuar chamando mamãe. Aí o pai diz: poxa, ela chamou mamãe, mas não chamou papai. Aí lá vem o pai: papapá, papai, papá. Então, é mais um som que ela vai aprendendo. Então, o desenvolvimento da linguagem, né? O que a gente aprende com o desenvolvimento da linguagem? Que ele precisa de duas pessoas, no mínimo. A gente precisa de alguém que nos escute, né? Tem alguém que fala, mas tem alguém que escuta e que entende o que eu estou falando. Então, a criança, ela precisa ser estimulada desde cedo, né? No falar, na alimentação. Por quê? Quando a criança passa muito tempo só no líquido, né, só na mamadeira ou só no peito, ela não vai estimular a força dos outros órgãos fonoarticulatórios, né? Língua, lábio, bochecha. Então, a criança precisa também mastigar. Então, é muito importante que a gente faça a inserção dos alimentos para a criança de acordo com a orientação médica. Então, a criança vai comendo e, a partir do que ela vai comendo, vai fortalecendo a musculatura do lábio, da língua, da bochecha, e aí os fonemas vão vindo, porque a mesma estrutura que a gente usa para comer, a gente usa para falar. Então, a gente usa os lábios para fazer mamã, papá, e a gente usa os lábios para quê? Para fechar e engolir. A gente usa a língua para levantar. Na hora que nós estamos engolindo, a língua levanta, né? E a gente consegue engolir o alimento. E a gente também levanta a língua quando a gente vai fazer outros fonemas, tipo o T, o D, né? O N, o L. Então, assim, eles estão intimamente ligados, a alimentação com a fala. E a estimulação, né? Da mãe, do pai, da pessoa que fica com a criança. A criança precisa ser estimulada o tempo inteiro em relação à fala. E outra coisa que eu queria, assim, deixar muito claro, que é o que acontece hoje, né, atualmente, a questão do celular. Uhum. Então, assim, as crianças, elas estão tendo acesso ao celular muito cedo. É verdade, é tanto assim que nós já tivemos até programas aqui, né, com algumas pediatras falando justamente sobre o uso de telas, né, celulares, tablets, e o quanto isso tem atrapalhado, né, o desenvolvimento de muitas crianças, né? Alguns pais, assim, eles acham que isso ajuda porque ele tem algumas interações, algumas questões, né? Mas a gente discutiu aqui, a gente pensa muito assim, que tudo tem um tempo, isso, né, certo para cada coisa, né? E quando você antecipa as coisas, acaba atrapalhando em alguma área, né? De alguma forma, o desenvolvimento ali da criança. Porque ela está interagindo com o celular, né? Que não responde, às vezes, assim, a pergunta ou alguma coisa assim, não responde ao estímulo dela, né? E aí fica só uma via, né? Não é a troca. Você acabou de falar que precisa de duas, pelo menos de duas pessoas para ver o diálogo, ver a conversação, né? Vamos dizer assim, né? Então, eu costumo orientar muito, né, as famílias. O que acontece com o celular? Hoje em dia, a gente não tem como proibir,
porque está à vista de todos, né? Inclusive da criança. Mas nós temos como usar de maneira racional, de maneira adequada para aquela criança. Então, quando a gente fala assim, vai, toma o celular e vai brincar. A criança não brinca com o celular, né? Ela assiste alguma coisa no celular. A criança brinca com o brinquedo. Então, o que que acontece? Quando a criança está brincando com o brinquedo, vem toda a imaginação, vem todo o desenvolvimento simbólico, né? O que que é o simbolismo? Ela usar a vida real no brinquedo. É ela pegar uma panelinha e fazer que está cozinhando, porque ela viu alguém fazendo igual. É ela pegar o carro e fazer o carro andar e fazer o barulhinho brum, brum, ou então bibi, porque ela ouviu o carro, né, na rua. Então, é ela fazer igual ao adulto. Então, ela transfere a vida adulta para brincar. E isso vai trabalhando na cabecinha dela toda a parte de comunicação, de linguagem, e isso ela vai sendo estimulado. Uhum. Ao passo que, quando ela está com o celular, né, e principalmente o celular, porque a gente pode colocar televisão também, né, vídeos na televisão, mas especificamente o celular, a criança segura o celular e, assim, como eu costumo dizer, o mundo cai e ela não vê o que está acontecendo. Ela fica tão... O campo visual é muito estreito entre a mãozinha dela, né, entre o celular e o olho. Então, ela não consegue perceber o que está acontecendo ao redor dela. E ela fica assistindo aquilo. E depois, ela fica só reproduzindo o que ela viu. Então, isso não é comunicação, né? Como eu falei, para ter comunicação, precisa de, no mínimo, duas pessoas, para que uma fale e a outra entenda. Então, assim, quando ela está com o celular, ela está assistindo vídeo e só. Ela não está tendo comunicação com ninguém, ela não está tendo interação com ninguém. E se ela permanece nesse celular por muitas horas, como a gente vê que tem crianças que ficam por muito tempo, horas mesmo, né, no celular, ela vai ter dificuldade de se socializar com outras pessoas, porque ela vai ficar só no celular. Ao passo que, quando a criança está brincando, pode vir outra criança e brincar junto com ela, pode vir um adulto e brincar com ela, e ela vai brincar e ela vai interagir com esse adulto. E isso é muito importante para o desenvolvimento dela, né? Para o cognitivo da criança. Então, assim, a gente precisa ter um pouquinho de cuidado com o celular. Aí eu costumo dizer assim, ao invés do celular, coloque a televisão. Né? Antigamente, a gente dizia que a televisão era o vilão, mas hoje em dia não é mais. Hoje em dia, o vilão é o celular. Porque, quando a criança está na televisão, ela está assistindo vídeo, mas ela consegue fazer coisas, né, com a televisão ligada. A televisão fica ligada e ela consegue brincar, ela consegue interagir com alguém com a televisão ligada. Mas, com o celular, é muito difícil. Porque ela precisa segurar o celular, ela fica mais perto, porque a tela é menor. Então, ela precisa ficar mais perto do celular. Então, o que eu oriento? Né? Deixo para entregar o celular para a criança em uma hora que não tenha opção de brincadeira para ela. Então, se você vai em algum lugar que não tem, assim, como ela brincar, não tem outra coisa para ela fazer, aí você entrega o celular, mas como última opção, não como primeira opção em casa. Então, em casa, a criança precisa ser estimulada, sim, a brincar com vasilha, com panela, né, com animalzinho de brincadeira, com carrinho, com várias coisas. Porque é naquela brincadeira que ela desenvolve o cognitivo dela, que ela desenvolve toda a linguagem dela. Ela vai falando ali, né? E, Aletheia, existe, assim, uma idade específica para a criança começar a falar? Ela precisa começar a falar com um ano, senão já tem alguma coisa errada. Como que é feito esse diagnóstico, né? Essas questões relacionadas a isso? Existe um protocolo, algo nesse sentido, assim, que determine isso? Tem sim. Né? Como eu falei, nós temos marcos, né, do desenvolvimento da fala e da linguagem. Existem os marcos, que esses marcos são precisam ser meio que cumpridos. Um pouquinho mais, um pouquinho menos, mas eles precisam ser cumpridos.
Então, assim, ao em torno de um ano, né, a criança já precisa estar falando palavras simples. Lembra que eu falei que com 6 meses ela já está balbuciando? Então, assim, quando ela está balbuciando mamã, é, isso, com mais 6 meses, se torna uma palavra, se torna mamãe, se torna papai, né, pelo próprio uso da criança. Então, ao em torno de um ano de idade, a criança já está falando mamãe, papai, água, né, suco, dá. Se tiver um bichinho em casa, ela já costuma dizer au-au, miau, enfim. Ela já costuma nomear assim, atividades do dia a dia dela, né, o que é que mais ela faz. Então, se ela está comendo, ela pode, quando se o pai entrega, né, ou a mãe fala papá, então ela já vai dizer papá para a comida. Enfim, então, com 1 ano de idade, a criança já está falando sim, né? Uhum. Eu já consigo perceber algumas palavrinhas dessa criança. Uhum. Mas, lembra que desde 6 meses ela já está sendo estimulada forma, falar, né? E falando. Se ao em torno de mais ou menos 1 ano, 1 ano e meio, eu percebo que a criança não está falando absolutamente nada, aí vai me chamar, me acender uma luzinha. Então, assim, aí eu vou começar a perceber o quê? Será que ela está ouvindo? Uhum. Né? Porque aí a gente pode descobrir bem precocemente uma perda auditiva. Então, eu bato a porta, o celular toca, a televisão liga, o sonzinho liga, e ela não tem chama. Não tem expressão nenhuma, não tem, né? Expressão. Uhum. Então, eu já posso começar a perceber que ela pode ter alguma coisa de perca auditiva. Uhum. Nessa faixa assim, de 1 ano, 1 ano e meio, eu começo a perceber que ela não olha no meu olho. Eu chamo ela pelo nome, né, e ela não me olha. Eu começo a perceber que a criança não interage nem comigo, né, nem comigo assim, nem com a mãe, nem com o pai, nem com a avó, com as pessoas mais próximas a ela. Então, se ela não está interagindo com essas pessoas e eu estou estimulando ela a isso e ela não está correspondendo isso, então eu também preciso chamar, né, uma atençãozinha para saber por quê. Muito cedo a gente consegue diagnosticar autismo, perda auditiva. A gente consegue diagnosticar com 1 ano, 1 ano e meio. Né? Hoje em dia existem os protocolos, existem as avaliações clínicas que a gente consegue perceber isso. E percebendo isso, a gente consegue trabalhar. Né? Consegue intervir com mais. Isso, a gente intervém precocemente e a criança melhora assim muito. Né? Ela consegue ter um desenvolvimento adequado ou próximo do adequado. Então, a gente tem que perceber esses desvios, né? Então, se ela não está olhando, se eu chamo ela não me olha, eu ando com ela na rua, as coisas não chamam a atenção dela na rua. Então, eu preciso perceber isso. E aí eu procuro sempre conversar com o pediatra, né? O ideal é que a criança vá no pediatra no mínimo de 6 em 6 meses, né? Se não estiver doente. E aí conversar com o pediatra, olha, ele não está falando, eu estou percebendo que ele não está interagindo, e o pediatra vai tomar as devidas providências. Se encaminha para alguém, isso, fazer, né, os encaminhamentos ou necessários. Para neuropediatra, ou para fono, ou o que ali tomar as ações que tiver de isso. Fazer, né? Gente, o programa, vocês já entenderam que o babado aqui é forte, né? O assunto aqui vai fluindo, né? Mas nós já estamos encerrando o nosso primeiro bloco, viu? Mas não saiam daí, que já a gente volta com mais um bloco do Missão Saúde na TV. Olá, gostaria de falar para você de uma loja super completa em produtos médico-hospitalares. Lá você encontra produtos descartáveis, luvas, aparelhos, massageador. Isso tudo você encontra no Lojão das Clínicas, localizado na Najib Mutan 417. Passe lá e confira!